vitória muito complicada, o Benfica sofreu muito, mas conseguiu somar a terceira vitória no campeonato após bater o Farense por 3-2. Aris Seferovic acabou por ser o herói improvável numa partida muito difícil. Mas afinal, quais é que foram os momentos marcantes desta partida? Eu sou o Miguel Alexandre Pereira e este é o 5 Minutos ao Benfica, um canal que aborda o passado, o presente e o futuro. Tem que ficar nada. O Benfica até começou melhor com Pizzi aos 15 minutos a colocar as águias em vantagem, mas na segunda parte, Jonathan Luke aos 54 empatou a partida. Depois de minutos muito complicados para as águias, surgiu Seferovic que bisou aos 79 e 87, sendo fundamental nesta partida. O melhor que o Farense conseguiu foi marcar já nos descontos através de Patrick Ribeiro. Com esta vitória, o Benfica aproveita da melhor maneira a derrota do Porto diante do Marítimo e consegue chegar à liderança isolada do Campeonato Português à terceira ronda. O encontro no Estádio da Luz começou com algum equilíbrio. O Benfica dominava sem surpresa a posse de bola, mas foi o Farense que entrou atrevido e a criar alguns momentos de perigo. A primeira oportunidade até foi do conjunto Algarvio aos 4 minutos, num lance confuso na área das águias, com Vlaco Dimes a agarrar com dificuldade a bola. Pouco depois foi Jonathan Luke a testar os reflexos do guarda-redes grego, que defendeu a dois tempos. Depois destas duas situações, o Benfica assumiu definitivamente o jogo e começou a ter vários momentos de perigo. Darwin Núñez ficou muito perto de marcar o seu primeiro gol pelo Benfica, o avançado uruguaio rematou para uma defesa apertada de Efendi. As águias aceleravam o seu jogo e foram criando muito perigo. Um dos lances mais interessantes nos primeiros minutos foi Pizzi, que apanhou uma bola vinda da esquerda e rematou de pronto, com a bola a sair muito perto do poste. Contudo, o internacional português não falhou na sua segunda oportunidade. Rafa Silva recupera a bola à entrada do meio-campo contrário, corre até a área do Farense e serve Pizzi, que remata de primeira para 1-0. O golo acabava por dar justiça à avalanche ofensiva das águias nos primeiros minutos. A vantagem acabou por motivar a turma encarnada, que ficou um pouco mais solta, apesar de não estar tão intensa como de costume. Everton esteve muito perto de fazer o 2-0, mas defende e defendeu com segurança. Entretanto, o Farense ia mantendo o seu jogo muito positivo e sempre que podia tentava criar perigo. A melhor oportunidade do conjunto algarvio pertenceu a Stojkovic, que cabeceou muito bem uma bola vinda da esquerda, mas Vlaco Dimes fez uma boa defesa. Numa primeira parte que acabou por ser algo lenta, o Benfica sempre que acelerava criava jogadas perigosas, mas hoje não estava tão intenso. O intervalo acabou por chegar com o Benfica em vantagem no marcador por 1-0, num resultado que se adequava devido às oportunidades criadas pelas águias. O segundo tempo começou com muita polémica à mistura. O árbitro Tiago Martins assinala uma grande penalidade depois de consultar o VAR após uma bola dividida entre Otamendi e Stojkovic. O argentino toca primeiro na bola, mas acaba por atingir o avançado do Farense. Vlaco Dimes defende o remate de Ryan Gold, mas o árbitro diz que o grego saiu da linha de baliza e o castigo máximo voltou a ser repetido. Mas o guarda-redes grego voltou a defender a segunda grande penalidade ao remate dos escoceses. No entanto, o Farense acaba mesmo por chegar a um empate no lance seguinte. Canto batido na direita, Jonathan Luca soltou mais alto e cabeceou para 1-1. Depois desse lance, Jorge Jus fez três alterações, tirou Gabriel, Rafa Silva e Waldschmidt e colocou Julian Weigl, Pedrinho e Seferovic. Mas o Benfica estava completamente perdido em campo e o Farense chegou mesmo a colocar novamente o esférico no fundo das redes, mas o lance acabou por ser anulado por fora de jogo. O Benfica entrou muito mal nesta segunda parte e o conjunto algarvio aproveitava isso. Stojkovic quase consumou a reviravolta com um cabeceamento na pequena área para uma grande defesa de Vlaco Dimes. Sem ideias, foram 20 minutos muito fracos das águias que podiam ter tido consequências bem piores. Mérito para o Farense que fez um jogo descomplexado na luz. Jardel acabou por ser lesionado, obrigando Jesus a colocar a ferro em campo. Nos últimos minutos, o Benfica focou-se novamente e conseguiu dar a volta a um jogo que parecia bastante complicado e com um herói improvável, Aris Seferovic. Aos 79 aproveitou um grande cruzamento de Grimaldo e com um grande cabeceamento voltou a dar vantagem aos encarnados. Já perto do final, aos 87, o avançado helvético bisa na partida. Lance contra-ataque Seferovic já para Darwin Núñez, que devolveu ao Suíço já na área para este atirar pé esquerdo para o terceiro golo. Acabou por ser uma partida bem mais difícil do que esperava, com o Benfica a conseguir reagir a tempo, isto depois de minutos muito complicados. Perto do final, o Farense conseguiu reduzir depois de um erro tremendo de Otamendi, que perdeu a bola para Patrick Ribeiro, que se isolou e acabou por marcar o 3-2 final. Três pontos muito difíceis, onde o Benfica acabou por sofrer sem necessidade. Jorge Jus fez duas alterações no 11 inicial do Benfica para defrontar o Farense, comparativamente aos 11 jogadores que tinham começado o jogo do Benfica contra o Moreirense na passada jornada. Ruben Dias, vendido ao Manchester City, e Jan Vertonghen, lesionado, dão os seus lugares a Nicolas Otamendi, que se estreou pelas Águias, e também a Jardel. No primeiro tempo, o Farense apresentou-se num estilo arrojado, com forte pressão, que dificultou bastante a estratégia de jogo do Benfica. Porém, sempre que as águias conseguiam escapar-se a essa pressão, surgia sempre muito espaço para atacar e criavam muito perigo, e foi dessa forma que conseguiram chegar à vantagem no primeiro tempo. No segundo tempo, o Benfica entrou muito mal e o Farense aproveitou para empatar a partida e criar vários lances de perigo.
Com muita dificuldade, a turma encarnada conseguiu dar a volta a um jogo muito complicado, um aviso muito importante para o plantel, que não há jogos fáceis. Para esta partida contra o conjunto Algarvio, o Benfica não pôde contar com 4 jogadores por estarem disponíveis por lesão ou doença. O meio Samari está a contas com uma tendinopatia do Aquiles à direita, o criativo marroquino Adel Tarabt continua com uma lesão muscular no adutor à direita, o central belga Yann Vertonghen sofreu uma fratura do malar à direita e o jovem guarda-redes Mils Vilar continua em recuperação depois de ter sido diagnosticado com o vírus que tem afetado o planeta. Por opção técnica, Diogo Gonçalves, Sérvio, Jota e Diego Souza não foram chamados para este encontro. Tiago Martins, árbitro da Associação de Futebol de Lisboa, foi nomeado pelo Conselho de Arbitragem da Federação Portuguesa de Futebol para apitar este jogo da terceira jornada da Liga NOS. O juiz do encontro teve em Pedro Mota e Hugo Ribeiro como assistentes e Bruno Rebocho no papel de quarto árbitro. Na Cidade do Futebol, nas funções de vídeo-árbitro, esteve Vasco Santos, auxiliado por Bruno Rodrigues. A equipa de arbitragem não teve uma tarefa fácil neste jogo, sendo que a grande penalidade levanta algumas dúvidas. Depois de uma primeira parte tranquila, o segundo tempo foi bem mais complicado a apitar. Mas vamos então passar para a análise individual aos jogadores encarnados na terceira vitória consecutiva para o Campeonato Português. Como já é habitual, vamos começar pelo guarda-redes Odisseias Vlachodimos, que teve muito mais trabalho do que era esperado, mas o guarda-redes grego rubricou uma boa exibição. Apesar de ter começado o jogo com algumas hesitações, conseguiu defender uma grande qualidade e ter muito boas defesas ao longo da partida. O quarteto defensivo teve muitas dificuldades nesta partida, com o Farense a complicar muito o trabalho das águias. No lado direito, André Almeida fez uma partida positiva, ainda a seu lateral direito sentiu algumas dificuldades com a velocidade dos jogadores do Farense. No lado contrário, Grimaldo não conseguiu subir tanto como é habitual, mas ainda assim foi fundamental como assistência para o segundo gol das águias. O lateral espanhol teve muito trabalho no setor defensivo. A dupla de centrais teve demasiados altos e baixos. Na sua estreia oficial, Otamendi fez uma primeira parte quase perfeita, mas cometeu demasiados erros na segunda. Foi o argentino a cometer a grande penalidade e ficou ligado aos dois golos algarvios. Foi uma partida demasiado intermitente do argentino. Jardel teve algumas desatenções na partida, mas ainda assim fez um jogo equilibrado. O capitão do Benfica acabou por ser por lesão. Na zona intermédia do terreno, Gabriel teve uma exibição um pouco aquém, onde teve algumas dificuldades, o médio luso-brasileiro falhou vários passos e hoje também não conseguiu ser tão intenso no roubo de bola. Acabou por sair mais cedo da partida devido a ter visto um amarelo. Por sua vez, Pizzi marcou o primeiro gol do Benfica neste jogo, mas o internacional português esteve pouco em foco nesta partida, apareceu muito pouco e sentiu algumas dificuldades em impor o seu jogo. A verdade é que Pizzi tem sentido muitos problemas neste novo papel no 11 dos encarnados. Mais à frente nas alas, Everton teve alguns momentos de inspiração, mas desta vez não conseguiu ser tão assertivo e eficaz. O internacional brasileiro criou um imenso perigo na primeira parte, mas tem capacidade para fazer ainda mais. No lado direito, Rafa Silva fez uma boa exibição, até fiquei algo surpreendido pela sua substituição, pois estava a ser um dos melhores jogadores em campo. O internacional português assistiu para o primeiro golo e teve muito compromisso defensivo, conseguindo roubar algumas bolas muito importantes. Jogo muito positivo do extremo luso. No ataque, Luca Waldschmidt acabou por realizar uma partida algo apagada, onde teve algumas dificuldades em aparecer. Teve alguns lances de qualidade, mas espera-se muito mais do internacional germânico. Darwin Nunes continua sem marcar, hoje esteve perto em algumas oportunidades, mas continua a mostrar boas indicações. É dele a assistência para o terceiro gol do Benfica, mas o avançado uruguaio precisa começar a marcar também para ter mais alguma confiança em campo. Do banco saíram Seferovic, Julian Weigl, Pedrinho, Ferro e Chiquinho. O avançado suíço foi o rei do encontro ao ter marcado os dois golos, o que demonstra que ele pode ser uma agradável surpresa nesta temporada. Que seja o Seferovic da época 2018-2019. Pedrinho e Weigl também tiveram performances positivas, destaque também para a boa entrada de Ferro. Já Chiquinho acabou por não ter tempo a se destacar. Acabou por ser um jogo muito emocionante, sobretudo por mérito um Farense, que demonstrou muita qualidade e competência no Estádio da Luz. Belo desempenho dos algarvios. Avaliou ao Benfica algumas boas exibições individuais no meio de uma exibição globalmente mediana. Está feito aqui um aviso muito importante que é necessário foco e qualidade contra qualquer adversário e não é permitido quaisquer faltas de atenção. E tu, o que é que achaste deste triunfo muito complicado? Como é que classificas a exibição do Benfica? Achas que era preciso sofrer tanto neste encontro? E qual é que pensas que foi o melhor jogador em campo? Estou muito curioso para saber a tua opinião, portanto não te esqueças de partilhá-la na caixa de comentários. Mais um sedentário com o futuro resolvido. O Benfica chegou a acordo com o Reading de Inglaterra para a transferência em regime de empréstimo do médio Alpha Semedo. O contrato de cedência do jogador ao clube do Championship é válido até ao final da época 2020-2021.
A Alfa Semedo que na temporada passada representou o Nottingham Forest, cedido pelo Benfica, onde fez 26 jogos e marcou 2 golos, vai assim prosseguir a sua carreira em Inglaterra, voltando a disputar o Championship, mas agora ao serviço do Reading. Em Inglaterra está também Chris Willock, extremo que vai deixar o Benfica e vai mudar-se a título definitivo para o Queen's Park Rangers e para junto da sua família que vive em Londres. Derrota no Seixal no terceiro desaio consecutivo das Jovens Águias. O Estoril venceu o Benfica B por 1-0 em partida referente à jornada 5 da 2ª Liga. Yacoubo Aziz, à passagem do minuto 65, marcou o único gol do encontro. Com o triunfo obtido no Seixal, a equipa de Bruno Pinheiro igualou os 12 pontos do Mafra e está na liderança da competição. Já o Benfica B soma 6 pontos e encontra-se no meio da tabela. Esta partida teve a presença de um espectador bastante atento. Jorge observou o desempenho das Jovens Águias. Renato Paiva escolheu o seguinte 11 para esta partida. Fábio Eduardo foi o guarda-redes escolhido. O quarteto defensivo foi composto por João Ferreira, Murato, Pedro Ganchas e Fripong. Rafael Brito, Vukotic e Ronaldo Camará formaram o tridente do meio-campo. Já no ataque, os escolhidos foram Jair Tavares, Tiago Araújo e Daniel dos Anjos. Do banco saíram Tiago Dantas, Paulo Bernardo, Fábio Batista e Henrique Araújo. O técnico Renato Paiva demonstrou orgulho nos seus jogadores, apesar do desaire. A nossa equipa jogou sempre olhos nos olhos, com candidato à subida. Sabia que as oportunidades iam ser poucas, tinha de ser pela eficácia. Estou satisfeito com o trabalho e não com o resultado que os meus jogadores fizeram. Foi um trabalho muito adulto para uma equipa muito jovem como esta e não do seu treinador. Triunfo na estreia da Liga Placar de Futsal 2020-2021. O Benfica recebeu e venceu o Módicos por 4-0 em jogo referente à jornada inaugural da Liga de Futsal. Jacaré aos 10 e 24 minutos e Fitz aos 28 e 35 construíram o triunfo dos encarnados no pavilhão Fidelidade. Foi uma vitória justa e só peca por escassa, numa exibição de encher o olho. Uma boa forma de começar esta época de forma oficial. Na quinta-feira, 8 de outubro, às 21 horas, o Benfica torna a entrar na quadra perante o Dinamo Sanjoanense, emblema recém-promovido ao escalão principal da modalidade. Mais uma grande vitória no Hockey Patins. Depois da goleada ao Porto, o Benfica venceu na casa do Juventude Viana por 7-4 na segunda jornada do Campeonato Nacional de Hockey Patins. Foi um encontro complicado no pavilhão municipal Monsarrate, uma partida onde as águias nem sempre estiveram no controle do jogo e o resultado ao intervalo espelhava isso no empate 2-2. Gustavo Lima aos 2 minutos e Chico Silva aos 20 marcaram para os vianenses, enquanto Diogo Rafael aos 7 e Edu Lamas aos 14 faturaram para as águias. Mas no segundo tempo os encarnados entraram a todo o vapor e conseguiram um triunfo holgado. O Benfica entrou muito bem e marcou por Lucas Ordóñez aos 29 e Vieirinho aos 31, com Herman a reduzir aos 39. No entanto, as águias voltaram a acelerar com o tento Nicolia aos 42, antes de Ordóñez aos 45 e Vieirinho aos 48 voltarem a marcar. Pedro Batista reduziu para o resultado final a poucos segundos do fim. Com 2 vitórias no campeonato, o Benfica soma 6 pontos e está no grupo de líderes. Na terceira ronda, que se irá disputar no próximo dia 10 de outubro, há a Derby na Luz. Benfica e Sporting defrontam-se num jogo agendado para as 18h30. Triunfo muito duro no handball, mas o Benfica acumulou a 4ª vitória em outras tantas jornadas do Campeonato Nacional de Handball, após ter derrotado ontem o ABC em Braga por 30-29. Desta forma, as águias somam 12 pontos, enquanto os barcarenses têm 6. Num duelo muito equilibrado no pavilhão Flávio Saleito, o ABC foi para o intervalo com uma vantagem de 3 golos, 16-13. Mas o rumo da partida inverteu-se na segunda parte, com o Benfica a conseguir a reviravolta. Paulo Moreno e Petar Dioricic foram os melhores marcadores das águias, tendo ambos marcado 8 golos cada. O conjunto orientado por Kema Rodrigues, que soma 4 vitórias em outras tantas jornadas, volta a entrar em ação às 20h30 do dia 7 de outubro, sendo que vai receber no pavilhão número 2 da Luz o Maia para o jogo da 5ª jornada do Campeonato Nacional de Handball. Amigo, se ficaste até ao fim do vídeo, mostra que és daqueles que apoia o canal ao máximo e coloca na caixa de comentários hashtag Vitória Complicada. Eu sou Miguel Alexandre Pereira e estes foram os 5 minutos à Benfica. Então, amigo, gostaste deste vídeo? Já sabes que queres ficar atualizado sobre todas as novidades do Benfica? Subscreve o canal para saber sempre o que se passa no universo encarnado. Deixa um gosto e partilhe este vídeo, pois isso é fundamental para a divulgação deste projeto. O YouTube anda com problemas em enviar notificações, portanto confirma que tens o sininho ligado para saberes sempre quando eu publico um vídeo novo. Estou a contar com o teu apoio. Saudações desportivas!